Aleluia, que fala assim: a segurança, a prosperidade e a fecundidade vem só de Deus, né? Que fala assim: se o Senhor não edificar a casa, em vão trabalha o que edifica. E se o Senhor não guardar a cidade, em vão vigia a sentinela. Inútil vos será levantar de madrugada, pousar à tarde e comer o pão de dores, pois assim dá ele aos seus amados sono. Eis que os filhos são herança do Senhor, e o fruto do ventre do seu galardão, como a flecha nas mãos do valente. Assim são os filhos da mocidade. Bem-aventurado o homem que enche dele a sua jalva, não será confundidos quando falares com o seu inimigo à porta. Amém, irmão? Louvado seja o nome do Senhor Jesus. Aleluia, louvado seja o nome do Senhor. Aqui é uma palavra, né, tremenda para nossas vidas nesta manhã. Louvado seja o nome do Senhor. Aqui está falando, aleluia, da segurança. Louvado seja o nome do Senhor Jesus, da prosperidade. Louvado seja o nome do Senhor, aleluia, que vem só de Deus, né? Louvado seja o nome do Senhor. Aleluia, porque se o Senhor não edificar, irmão, louvado seja o nome do Senhor. Em vão será o trabalho do homem, né? Em vão será o trabalho da mão do homem. Louvado seja o nome do Senhor. Porque quem guarda, irmão, aleluia, e quem faz é só Deus. Aleluia, glória a Deus. Porque todo poder, aleluia, vem do Senhor. Toda autoridade vem dele. Louvado seja o nome do Senhor Jesus. Aleluia, porque só ele para edificar. Aleluia, louvado a minha casa, a tua casa. Glória só ele para levantar, só ele para restaurar. Louvado seja o nome do Senhor Jesus Cristo. Aleluia. Porque se Deus não guardar, irmão, vão, aleluia, louvado seja o nome do Senhor. Sentinela, aleluia. Só Deus pode guardar a minha vida, a tua vida. Glória a Deus. Aleluia, nossa família, nossos filhos. Louvado seja o nome do Senhor. Deus, eu creio, então que nós viemos, aleluia, colocar toda a nossa confiança, aleluia, na presença do Senhor, que nós viemos confiar somente em Deus, que nós viemos, aleluia, colocar nas mãos do Senhor e crer, aleluia, louvado seja o nome do Senhor, que Ele está no controle, que Ele está a fazer, que Ele está a realizar, aleluia, na minha, na tua vida, louvado seja o nome do Senhor, que nós viemos tirar nossa mão e deixar a mão de Deus, louvado seja o nome do Senhor, porque a mão de Deus é perfeita, aleluia. E muitas vezes nós queremos colocar nossa mão, queremos dar um jeitinho brasileiro, aleluia, louvado seja o nome do Senhor, esquecendo que Deus pode fazer melhor, aleluia, louvado seja o nome do Senhor, aleluia, glória a Deus, louvado seja o nome do Senhor, Ele guarda, aleluia, a minha casa, a tua casa, louvado seja o nome do Senhor, aleluia, porque Ele nos levantará de madrugada e repousar à tarde com o meu pão das dores. Louvado seja o nome do Senhor. Aleluia. Para o Senhor fale, irmão, aleluia, que nós somos dependentes de Deus. Aleluia, glória a Deus. Louvado seja o nome do Senhor. Nós precisamos do Senhor a cada dia nas nossas vidas. Louvado seja o nome do Senhor. Aleluia, glória a Deus. Tem que deixar Deus agir, Deus entrar, confiar no Senhor. Louvado seja o nome do Senhor, porque Ele sabe como trabalhar na minha, na tua vida. A palavra do Senhor fala, irmão, aleluia. Louvado seja o nome do Senhor. E Salmos, louvado seja o nome do Senhor, que eu deitei, dormi, me levantei, porque Ele sustentou. Glória a Deus, o Senhor aleluia. Nos guardou, o Senhor nos velou. Aleluia, louvado seja o nome do Senhor. Aleluia, se estamos aqui, porque Ele velou de mim, de você, aleluia, porque Satanás está ao nosso derredor, querendo tragar eu e você, mas está ali também o Senhor, com seus anjos, guardando, livrando, além da fúria do inimigo, louvado seja o nome do Senhor, aleluia, Ele fala a sua palavra,
que Ele é comigo na entrada, Ele é comigo na saída, comigo e com você. Louvado seja o nome do Senhor, Deus. porque é Ele que trabalha, Ele que faz. Louvado seja o nome do Oh, Senhor. maravilha, Deus. Aleluia. Muitos querem fazer, irmão, no lugar de Deus. Muitos estão querendo ser Deus. Deus. Aleluia. Muitos estão querendo ensinar Deus a fazer, ensinar Eita, Deus Deus. a falar. Mas Jesus não precisa que ninguém ensine. Louvado seja o nome Aleluia, do Senhor. glória a Deus, maravilha. Aleluia. Glória a Deus. Louvado seja o nome do Eita, Senhor. Deus, eu creio. Quem trabalha e quem edifica, quem levanta é o Senhor. Glória a Louvado Deus. seja o nome do Aleluia. Senhor Verdade, Jesus. Deus. Aleluia. Temos que clamar, irmão, ao Senhor na Sim, meu presença Pai, obrigado, de Deus. Pai. Aleluia. Oh, Porque Deus. dele virá o nosso socorro, dele Jesus. virá o nosso auxílio. verdade, Louvado Deus. seja o nome do Senhor. Oh, Deus. Aleluia. O Senhor nos levantou como atalaia na terra. Oh, como maravilha, intercessores. Aleluia. Como povo lavado e remido Oh, para Deus. fazer seu ide, para ser sal da terra e a luz do mundo. Louvado Oh, seja o nome aleluia, do glória a Senhor. Deus. Mas quantos hoje, irmão, aleluia, estão se descansando? Quantos Meu hoje, Deus. aleluia, não quer fazer mais este ide, só faz o ide por interesse. Meu Deus. Aleluia, louvado seja o nome do Senhor. Eita, Deus, de vitória, meu Deus. Aonde está aí a mão do homem? Você pode ver. Aleluia. Mas inútil, louvado seja o nome do Senhor. Quando o homem faz, irmão, aleluia, Meu Deus. tudo que ele fizer é inútil, louvado seja o nome do Senhor. Meu Deus. Porque, aleluia, sua palavra fala, irmão, que nós viemos do pó da cinza. Aleluia, glória a Deus. O homem é pó, o homem é cinza. Louvado seja o nome do Senhor. Aleluia. Oh, não maravilha, somos Deus. nada, irmão, aleluia. Louvado seja o nome do Senhor. Deus. E Glória a muitos Deus. está aí, irmão, querendo ser. Louvado seja o nome do Senhor. Oh, querendo maravilha, fazer. Deus. Mas quem faz é Jesus. Oh, glória a Deus. Aleluia. Quem realiza na minha vida é Jesus. E ele fala na sua palavra, irmão, louvado seja o nome do Senhor, aleluia. Se Deus. ele não guardar, irmão, eu e você dormindo, quem vai guardar? Deus, meu. Aleluia. Obrigado, Pai. Se Aleluia. Deus não velar para o meu sono, o teu sono, quem vai velar? Meu Deus. Aleluia. Nós sabemos que está aí, aleluia. Aleluia. O mundo violento, o homem sanguinário, violento, tentando, aleluia, acabar, aleluia, com o povo, aleluia. Deus. Mas Jesus está ali, irmão, ao nosso redor. Aleluia, glória a Deus. Aleluia, nos acampando, aleluia. Sim, porque Pai, Ele obrigado, fala que Ele Deus. dá ordem aos seus anjos. Aleluia. Para nos guardar e nos livrar, louvado Aleluia. seja o nome Meu do Deus. Senhor. E que nenhuma praga chegará à minha tua tenda. Assim diz o Senhor. A Aleluia, palavra glória a dele. Deus. Louvado Maravilha, seja Deus. o nome do Senhor. Aleluia. Ele fala, aleluia, que o Senhor, que nossos filhos são herança. Aleluia, Meu nossos Deus. filhos são herança de Deus. Louvado seja o nome do Senhor Jesus. O meu filho, Aleluia. o teu filho, é herança do Senhor. A tua família é herança de Deus. Louvado seja o nome Meu do Deus. Senhor. Aleluia, glória a Deus. Quando está aí, irmão, louvado seja o nome do Verdade, Senhor. Deus. Aleluia, inimigo acabando com os jovens. Louvado seja o nome do Senhor Verdade, Jesus. Deus. Mas Deus. estamos aqui também, irmão, intercedendo para Oh, nossos maravilha, jovens, Deus. intercedendo para essa juventude, porque é o futuro da manhã. Louvado seja Glória o a nome do Deus, Senhor. aleluia. Aleluia, glória a Deus. Então eu quero dizer nesta manhã, aleluia, que o verdade, meu Pai. filho, o teu filho, Aleluia. é herança do Senhor Jesus. Se Sim, Deus Pai, obrigado, prometeu Deus. que vai transformar, que vai libertar, que vai Aleluia. salvar, creia somente, que Ele vai fazer o milagre. Glória a Aleluia, Deus. louvado seja o nome do Senhor, porque eu e minha casa serviremos ao Senhor. Oh, maravilha, A tua e Deus. você e sua casa Jesus. servirá ao Deus. Senhor, para a honra e glória do nome do Senhor Eu creio, Jesus, porque aleluia. Deus vai edificar a casa, Sim, Deus Pai. vai levantar, aleluia, Meu a Deus. cidade, louvado seja o nome Glória a do Deus, Senhor. aleluia. Eu A creio, minha, a tua Jesus. prosperidade, irmão, tem Sim, que meu vir do Deus. Senhor. Amém, glória a Deus. A minha, a tua prosperidade não tem que vir do homem, não. Louvado É. seja o nome do Senhor. Aleluia. Mas sim dele, porque ele é dono do ouro e da prata. Oh, Louvado maravilha, seja o nome do Deus. Senhor. Glória a Deus. Jesus, ele dá a medida para mim, para você, que eu e você precisa. Sim, meu Pai, Aleluia, glória a Jesus dá Deus. nem a menos, nem a mais. Louvado seja Glória o nome a Deus, do Senhor. aleluia. E muito está com muita irmã ensurmecendo o coração. Meu Deus, Louvado seja o nome aleluia. do Senhor. Maravilha. Aleluia, Jesus abençoa, esquece, aleluia. Não quer mais falar com humildezinho. Louvado Meu Deus, seja o nome Senhor. do Senhor. Porque tem um carro importado, aleluia, tem, Meu Deus. aleluia, um patamar mais elevado. O Espírito não quer falar mais com o pequeno. Meu Deus. Louvado seja o nome do Senhor. Deus, Senhor. Aleluia, que adiante, mas vai se tornar obra inútil. Obra nenhuma que vale na presença de Deus se não Deus, tiver Senhor. humildade. Se não tiver a presença de Deus, louvado seja Aleluia. o nome do Senhor. Glória a Deus. Aleluia, glória a Meu Deus. Deus. Louvado seja o nome do Senhor. Com a Pai.
flecha nas mãos do valente. Assim são os filhos da mocidade. Louvado seja o nome do Senhor. E bem-aventurado o homem que enche dele a sua jalva, e não será confundido quando falares com os seus inimigos à porta. Temos que estar na presença de Deus. Amém. Temos que se encher de Deus, pedir visão de Deus. Aleluia. Para que o inimigo não venha confundir nem a mim, nem a você. É verdade, Deus. Aleluia. Para nós saber quando ele vier a minha, a tua porta, nós saber que é ele. Louvado seja o nome do Aleluia, glória a Senhor. Deus. Para não ser envergonhados. Aleluia. Nem ser confundido.